de direita, de esquerda aí, galera. Retomaram as obras de novo. De duplicação da BR-101. São Miguel dos Campos. Sentido Barra de São Miguel. Sentido Maceió. Parou a chuva, né? Então eles voltaram com as... Voltaram a fazer de novo a continuação da duplicação da BR-101. Passar daquele lado direito ali, ó. Aí, ó, desse lado direito aí, galera, ó. Ali em cima, como é que tá ali? Ó, fica pronto, vai ficar bom, galera. Você perde muito tempo atrás de veículo na descida. Veículo pesado, não tem como se ultrapassar. Aí, ó, esse desvio 1.500 metros da placa aí é aonde já tá duplicado. Lugar de ultrapassar, galera. Aí, ó, tá vendo aí do lado direito aí, ó?